Wolfix, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no Mestre de Pixel Mondark. E bom, galerinha, antes de começar o vídeo, velho, eu queria falar pra vocês deixarem um like, galera. Porque, meu, se esse vídeo aqui não pegar 10 mil gostei, galera, eu vou acabar com essa série. Porque, meu, ela tá com uma média muito abaixo das outras, tá ligado, galerinha? Então eu tô entendendo que vocês não querem que eu continue com ela, beleza? Então, meu, se vocês não mandarem pros amigos e deixarem um like agora no vídeo, a série não vai continuar, galerinha. Porque, meu, não compensa, tá ligado? Tipo assim, mano, os episódios tem tipo 30, 40 minutos. Aí, mano, chega lá o feedback de vocês não tá tão legal, entendeu? Então, meu, se você quer que ela continue, meu, deixa o like no vídeo agora e manda pros seus amigos, porque geralmente pode ser YouTube também, tá ligado, galera? Porque ele tá bem, tipo, não vou falar bugado, mas tipo assim, às vezes ele não manda pra vocês, entendeu? Então, meu, deixa o like, daí o YouTube entende que você gosta dos vídeos e ele vai te mandar todos os vídeos no na sua box, beleza, galerinha? Então eu conto com cada um de vocês aqui embaixo pra gente bater essa meta, beleza, galerinha? Então é isso aí, manda pra três amigos seus aí pra eles verem também, tá ligado? Porque às vezes não chegou pra ele o vídeo, então, mano, é nóis, muito obrigado, beleza, galerinha? Então, antes de começar o vídeo, vamos lá. Ai, quase derrubei o meu celular. Quase derrubei, já começamos bem esse vídeo aqui, né? Deixa eu abrir aqui o meu bloquinho de notas aqui, galerinha, pra pegar os nomes da galerinha que deixou o like no último vídeo pra gente colocar aqui, tá ligado? E, mano, inclusive, o último vídeo ele não foi tão bem, galera, de Pixel Mondark. Então, se você perdeu, mano, corre aí no canal e confere, beleza? Ó, qual foi o último vídeo? Foi há 4 dias? Meu... Eita, pera aí, deixa eu abrir ele aqui. Aí, beleza. Beleza, ó, ele pegou bastante like. Porém, mano, o YouTube parece que não tá liberando as views. Não sei, mano, o que tá acontecendo, sério. Sério, não sei o que tá acontecendo. Mas vamos lá, vamos lá. O primeiro aqui que deixou o like no nosso cantinho dos inscritos, galera, é o Gu Scanner. Então, um salve pra você, meu querido. Tamo juntão e é nóis. O próximo aqui é o Patinhos Dominam. Que nome legal, cara. Patinhos Dominam. Eu também gosto de patinho, cara. Então, um salve pra você, meu querido. Tamo junto e é nóis. O próximo aqui é o Lucas Gamer. Então, um salve pra você, Lucas Gamer. Tamo junto e é nóis, beleza? Então, vamos lá, galerinha. Vamos começar, né? Que eu tô muito tempo sem jogar o Pixelmon, né? Tô com 31 Lucas Pixelmon aqui, né? Já sei que o Trevor tem o Mewtwo e tudo, mas relaxa, galerinha. Relaxa. Porque vocês sabem que eu já treinei muitos Mewtwos e eu sei como counterar um Mewtwo também. Podem ficar tranquilos no mamelo. Deixa eu pegar isso daqui. Deixa eu ver o que mais eu tenho aqui de bom que eu posso utilizar aqui. Eu tenho bastante cenoura, né, cara? Eu poderia pegar isso daqui. Eu não vou nem replantar, mano. O duro porque eu tô sem Master Ball, velho. O duro que eu tô sem Master Ball, velho. Então vai ser bem complicado eu capturar os lendários se vier, né, velho. Então, o que eu vou fazer? Eu vou abrir essas aqui sem sorte mesmo, essas 31, e vou ver se ela vem Master Ball, tá ligado? Porque eu tô precisando realmente de Master Ball, porque eu não quero ficar... Eu não quero ficar, tipo... Jogando um monte de Ultra Ball, tá ligado? Sem... Ai! Ai, maldita! Ai, sem mãe! Sem mãe... Ai... E, galerinha, vamos ver aqui a nature dele... Olha! Olha, que legal! Ele tá com Dragon Dance... Ótimo! Perfeito, velho! Perfeito mesmo, velho! Esse daqui é o quê? Esse daqui também aumenta o ataque, mas ele diminui a speed, né, mano? Então, é bem provável que eu vá utilizar esse daqui por ele ser adamante, cara. Beleza, perfeito, mano, perfeito mesmo. Porque, mano, pra quem não... Ai, ah, mano, mentira que eu caí aqui. Pra quem não sabe, um Rayquaza adamante é um Rayquaza, mano, perfeito, velho. Sério, ele vai conseguir fazer muita coisa, mano. Um Rayquaza adamante bem treinado, meu amigo, com Dragon Dance e Outrage, meu amigo. Falar pra você que ele vai levar uns 40... Olha o My Lord. Mano, ele leva uns 4 Pokémon com ele, juro. Ele leva muita coisa, mano. Beleza, não vem nada. Um Victor Bell. Também não quero. Não sei, só não sei por que tá travando toda vez que eu abro uma Lucky Pixelmon, mano.
Só não sei por que tá acontecendo. Ah, mano, aí, velho. Respeita, vai. Respeita, mano, por favor. Respeita, meu Deus do céu. O nego não respeita, mano. Tá, não tá vindo a Master Ball, velho. Beleza. Não tá vindo a Master Ball. Isso tá me preocupando bastante. Não vir essa Master Ball. Um Chespin, não quero. Não. Um TM. TM do quê? Dragon Claw. Beleza, um ataque dragão. Um Garchomp, mano. Ele é um Pokémon legal, né, mano? Porém, eu não vou utilizar ele na minha equipe. Será que tem algumas. Umas Look Pixelmon que não tá vindo nada, velho? Sério isso? Sério isso, produção? Sério isso, produção? Sério isso? Olha lá, não tá vindo nada em algumas. O que veio? O que veio agora? É lendário? Não, não é não. Quadro. Mantilex. Também não quero. Nossa, por que tá travando tanto hoje, velho? Não tava travando. Será que é porque faz tempo que eu não jogo e o Pixelmon tá bravo comigo? Será que é isso? Tá, Ridmon top, beleza. Tá, cara, a gente não conseguiu praticamente nada, cara. Em 31 Look Pixelmon, a gente não conseguiu absolutamente nada, velho. Um Pikachu. Ah, essa Pokébola é qual? Fast? A Repeat Ball. Podia ter vindo uma Master Ballzinha, né, pra nós. Suavão, né, mano? Podia ter vindo uma Master Ball suavona pra gente. Beleza. Vamos ver aqui. Um Totodile. Aqui. Não. Nossa, esse Umbreon é Shiny? Esse Umbreon é Shiny? Ele é Shiny! Nossa, que lindo, velho. Que lindo, vou pegar ele. Ele é Shiny, mano. Nossa, sabe? Vocês sabem a regra do Pokémon, né, galera? É Shiny, você tem que pegar, né, mano? É Shiny, você não vai deixar escapar um Pokémon Shiny, né, mano? Mesmo se for um Rattata Shiny. Você nunca deixa escapar um Pokémon Shiny. Nunca deixa escapar um Pokémon Shiny. Aí, beleza, peguei. Peguei. Um Bagon. Um Sneave. Beleza, mano. Tô bem azarado. Uma Latias. Não quero uma Latias. Desculpa, mas eu não quero uma Latias. O que eu quero. Ai, esse bichinho aqui. Esse bichinho aqui. Esse bichinho aqui. É ele. É ele. Mano, vamos até pegar, né? Se ele vir com uma nature boa ainda, mano. Nossa, GG, velho. Se ele vir com uma nature boa. Vamos lá, waiting. Ainda não. Vai, Gengar, só entra, velho. Só entra, vai. Só fica aí, vai. Ó, ele tem Shadow Ball. Já vi ali que ele tem Shadow Ball, ótimo. Se ele tiver Hipnose, Dream Eater, mano, GG. Vai. Gengen! Vai, Gengar! Fica nessa coisa. GG, pegamos. Beleza, já eu vou lá ver ele, beleza? Ótimo. Mano, por que o Gengar é tão bom, galerinha? Ele é um Pokémon fantasma, cara. Ele é um Pokémon fantasma. E ele é muito bom mesmo na nossa equipe, velho. Sério, vai ser algo muito bom. Vocês vão ver depois, mano. Um Gengar bem treinado. Meu amigo, outra Latte. Sério isso, mano? A sopa, mano, eu achei que era. Nossa, brisei agora, brisei. Tá, não tá vendo Master Ball, velho. Esse é meu. Nossa, olha que lindo que tá unido aqui. Olha a Queen. Nossa, que linda, velho. Beleza, não tá vindo, né? Não tá vindo. Tô percebendo isso. Que não tá vindo mesmo Master Ball. Lapras, mano. Nossa, Lapras é um Pokémon muito louco, velho. Sério, Lapras é um Pokémon muito louco mesmo. Porém. Starium. Beleza, não. Não também. Knockdown também não. Boa. Boa.
Boa. Boa como. Veio uma. Veio uma, mas veio, mano. Veio uma, mas veio. Veio uma, mas veio, mano. Isso foi bom. Isso foi bom. Primarina. É a Primarina que. Cê... Ah, não. É o Tapu-Lelê ali. Não quero o Tapu-Lelê. Luke Chicken, beleza. Mano, agora é GG, mano. Agora a gente tem uma Master Ball. E ela vai ser usada pro nosso querido Mewtwo, mano. Vocês sabem que, mano, eu sei treinar o Mewtwo. Vocês estão ligados que o pai sabe treinar o Mewtwo, velho. Vocês vão ver o que é o Mewtwo, mano. Se ele vir com a Nature boa, mano, vocês vão ver o que vai ser o Mewtwo, mano. Vocês vão ver o que vai ser o Mewtwo, mano. Sério. Vamos ver aqui. Mas. Não sei se eu pego ele ou não. Não vou gastar a Master Ball nele, tá ligado? No Giratina, mas. Vou usar no Reshiram, vai. Ele tá bem forte, velho. Esse parece que ele é forte, hein, cara. Parece que esse Giratina aqui ele é bem forte, viu, cara? Ó, parece que ele é bem forte mesmo. Nossa, vou capturar ele. Vamos ver o meu Rayquaza, como ele tá, mano. Duro que eu tô sem ataque dragão aqui, ó. Tô sem ataque, mano. Nem vou utilizar ele. Vou usar mesmo o meu Sylveon, vai. Será que o meu Sylveon mata ele? Será que mata? Acho que não. Nossa senhora. Mano, o duro do meu Sylveon, que ele tá muito forte também. Olha isso, velho. Olha o meu Sylveon. Quanto que ele tem de Special Attack? 313, mano. Olha o meu Reshiram. 321, mano. Isso no level 70, velho. Sim, velho. Mano, eu usei muito. Eu treinei muito eles, mano. Muito eles. Foi um dos primeiros Pokémons que eu peguei. Eu treinei muito eles, mano. Eles estão bem fortes mesmo, mano. Sério, o meu Sylveon, ele tá batendo de frente, mano. Com um Pokémon lendário, mano. Com um Pokémon lendário. Bate fácil de frente, juro. Bate fácil de frente com um Pokémon lendário. Ele é um Pokémon tipo fada, tá ligado? Então, mano, vai ser bem útil ele mesmo, velho. Bem útil mesmo. Então, beleza, galerinha. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tentar aqui, mano. Ver se vem Master Ball. Não, vou colocar mais essas 10, vai. Vamos ver o que vai vir aqui. Que veio só uma, né, mano? Ai, que bonitinho esse Pokémon. Não quero você. Podia vir, né, mais algumas, né, mano? Opa, Potion. Plimplup. Unite. Croconaw. Beleza. Vamos abrir essa daqui, vamos ver o que vem. O que veio? Nada, beleza. Então eu vou fazer o seguinte: vou fazer algumas Luke Pixel mão positiva e eu já colo, galerinha. Bom, tô lutando aqui contra um Mega Tyranitar, galera. Ele já matou o meu Sylveon. Agora vamos ver se eu consigo derrotar ele aqui, mano. Nossa, ele tá forte, hein, velho. Ele tá forte, hein. Caraca, não vou conseguir derrotar ele, acho. Não vou conseguir derrotar ele. Filho da mãe. Olha isso. Opa. Mais um ataque, vai. Ai, ele é mais rápido, velho. Vai, Dialga. Aguenta um ataque. Aguenta um ataque. Boa, matamos. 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 Beleza, quero isso. Que isso? Ah, meu inventário tá cheio. Cadê? Putz, meu inventário tá cheio. E agora? Cadê? Aqui. Calma. Ai, Harry Candy, mano. Odeio usar Harry Candy, mano. Porque ele. O Pokémon não cresce com os status bons, tá ligado? Mas vou usar só pra não desperdiçar aqui, velho. E vou guardar isso daqui aqui. Vou. Pera aí. Então, Regice. Beleza. Beleza, conseguimos aqui pegar nosso tira nosso nossa pedra de mega evolução do Tyranitar, velho. Isso vai ser muito bom, mano, porque o Tyranitar, vocês sabem que ele é meio que counter do coisa, né, do Mewtwo. Então, se a gente tiver um Tyranitar bom, level 100, velho, GG. GG. Deixa eu ver aqui. É, não tá tão bom esse daqui não, velho. Mas na verdade não tá. Ah, na verdade não sei, velho. Na verdade eu vou ver depois certinho o que que eu vou fazer. Eu tinha que ver que equipe que eu vou usar, né, mano? Mas sei lá. Eu sempre uso várias equipes, né, mano? Eu sempre faço várias coisas, mas beleza. Vamos então pôr essa pedrinha aqui dentro. Beleza.
E vamos abrir aqui essas Look Pixel Monstro pra ver se vem alguma coisa de bom pra gente, né, cara? Porque ultimamente a gente tá com bastante azar, viu, mano? Caraca, vamos lá, vamos ver lá. Vamos ver lá. Tandros. Vou te matar, cara. Falou. Falou, Tandros. Só pra upar aqui, vamos upando aqui os nossos pokémons, né? Aqui uma Cresselia. Vamos upando aqui. Vamos upando. Verdade, mano. Eu quero deixar a minha Sylveon no level 100, mano. Beleza. Beleza, XP pra nós. Vou deixar aqui a Sylveon já no pente aqui, mano. Eu quero deixar ela no level 100, mano. Que ela tá bem forte, mano. Sério. Nossa, mano. Esse Pokémon ele sempre vem atrás da gente, né, mano? Jesus. Não quero. Beleza? Parece que esses Pokémons novos, mano, eles estão bem fracos em relação à coisa, né, mano? Eita, um Rayquaza. Mas não vou pegar, mano. Não vou pegar, mano. Não vou pegar. Porque não compensa. Ah, outro Pokémon lendário. Não compensa, mano. Nosso Rayquaza já é adamante, cara. Não compensa ficar pegando. Tá, templo. Templo. Eu odeio templo, cara. Sério. Eu odeio templo, mano. Nossa senhora. Selo Wolf de aprovação, né? Não, selo Wolf de aprovação esses templos aqui, assim. Jesus, odeio templo. Se uma coisa que eu odeio mais que templo é lag, mano. É lag, meu Deus. Beleza. Um Abra, tranquilão. Moltres, não gosto. Ah, Registeel também não é dos meus que eu sou mais fã, tá ligado? Eu sou meio chato pra Pokémon lendário, cara, sério. Eu sou bem chato para Pokémon lendário. Ó, outro lendário, mas não quero. Outro lendário, mas não quero. Outro lendário, mas não apareceu e bugou. Mano. Mano, ele é bom, mano. O Regigigas, ele é bom, mano. Se eu treinar um Regigigas com Punch, velho, ele fica um Pokémon absurdo de bom, velho. Eu quero pegar ele, mano. Sério. Deixa eu dar um Mega Horn nele aqui. Beleza, vamos lá. Beleza, é. Ele não tá tão forte esse Regigigas, não, mano. Mas vou tentar pegar. Nossa, quase dei misclick, cara. Quase dei misclick, mano. Quase dei misclick na Master Ball, velho. Não, essa Master Ball aqui eu vou guardar, mano. Mas com todas as forças, tá ligado? Beleza, vamos lá. Vamos tentar continuar pegando aqui, né, mano? Mano, sabe o que eu queria que tivesse, velho? A Mega Evolução do Arceus, mano. Sério, imagina um Arceus Mega Evoluído, mano. Se bem que o Arceus aqui no Pixelmon, ele não tá tão forte, né, cara? Eu tava vendo, ele não tá tão forte, mano. Essa é meio que, tipo, não tem meio que lógica do Pixelmon, mano. Eles não colocaram, tipo, Deus Pokémon super forte, tá ligado? Olha lá, o Dizzy Punch, mano. Falei pra vocês, fazer um Regigigas voltado pra Punch, mano, é muito forte, velho. É muito. Quase dei misclick de novo, mano. Jesus. Vou acabar. Nossa senhora. Bom, eu achei que eu tava gravando, galerinha. E eu não consegui pegar o Regigigas, beleza? Mas minha gravação bugou aqui, velho. Mas tudo bem, eu comecei a abrir aqui, ó. Veio um Regice, um Raikou, ó. Olha aqui, ó. Veio bastante coisa, ó. Só que não. Muito obrigado. Muito obrigado, slime. Beleza, ele não gravou, beleza? Tudo bem? Deixa eu ver aqui. Ele é 6. Dá pra mim utilizar ele, mas eu precisava de um. Ó. Não, eu precisava um que aumentasse a speed, cara. Esse eu não vou conseguir utilizar, mano. Sério. Esse eu não vou conseguir utilizar. Igual esse Arceus aqui, ele também não tá tão legal, tá ligado? Sei lá se eu vou utilizar, mas, mano, imagina um Mega Arceus, velho. Como seria, velho? Como seria, mano? Como seria? Ó, imagina aqui comigo. Imagina ele todo monstrão assim. Como vocês acham que seria um Mega Arceus? Comentem aí nos comentários, mano. Como vocês acham que seria, mano? Eu vou até colocar isso de título pra vocês comentarem. Como seria um Mega Arceus, mano? Deve ser monstro, hein, mano? Mas, mano, eu acho que o Pixelmon deveria, tipo, colocar mais relevância pro Arceus, tá ligado?
por ele ser o Deus Pokémon e tudo mais, tá ligado? Eu acho que sim, mano. Minha opinião, né? Não sei a de você, mas vamos continuar abrindo aqui. Um Sudowoodo, tranquilo. Um Dialga. Na verdade, é um Palkia, mano. Não, um Dialga mesmo. Não quero. Não quero. Mas esse daqui tá mais forte que o meu, hein? Parece. Esse daqui tá mais forte que o meu, parece. Nossa, mas tomou. Olha esse Sylveon. Mano, esse Sylveon aqui tá forte, hein? Jesus amado. Não tem como não. Ele tá muito forte. Ele tá muito forte. Armadura. O que tem esse? Flash Cannon. Ah, não é um ataque tão legal, não. Beleza. Opa, que é isso? X-Ataque, opa. Opa, TMs. Que TM que veio? The Fog, Dive, Waterfall, Surf é um bom ataque. Rock Climb, Strand, Rock Smash, Whirlpool, Cut, Fly. Nossa, só veio o Surf de bom. Só o Surf é. Ó, veio lendário, mas não spawna nada. E, lasqueira, viu? Bom, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eita, que. Nossa, olha esse lag! Olha esse lag, mano. Meu Deus! Tá muito lagado o servidor hoje, mano. Sério. Tá, vou fazer mais algumas aqui 100%, mano. Com os minérios que veio ali, mano. Aqui. 80, 88. Vou lançar esses minérios que veio ali na Luke Pixelmon mesmo, mano. Pra fazer, mano, umas Luke Pixelmon positiva aqui. E ver se nós dá sorte, né, mano? Que falar pra você, hein, galerinha. Tá complicado, tá complicado, tá complicado. Mó depressão. Mas suave, mano, suave. Beleza. Sem. Não sou um cara que me irrita com isso. Tá tudo tranquilo. Beleza, aqui, beleza, 100% também. Aqui, vamos lá. E agora tem só os ferrinhos aqui. Aqui, mano, tá muito lagado, mano. Tipo, tá dando uma queda de FPS muito grande, mano. Não sei por que disso, depois eu vou atrás pra ver o que aconteceu com o servidor hoje, mano. Que sério. Tá complicado, hein, galerinha. Mas vamos lá, vamos abrir aqui, ver o que que vem. Templo. Ai, meu Deus, eu odeio o templo, sério. Ai, eu odeio o templo. Ai, mas tranquilo. Aqui, deixa eu jogar essa calça aqui também, mano.